I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property, remembering all the times you fought with me. I'm surprised it got so things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard. Na trilha do Papinga, indo pra Península. Vai, não.
pisar. Aí, o panorâmico aqui. Quem tiver o metro de lenha mais barato, eu vou comprar. Vamos! Aquela é a equipe F, ó. Olha lá. Esse é o Playmobil subindo, olha lá. O cara ia me atropelar, meu irmão. Quebrou minha moto. Tem gente, tem geral. Chegamos no alto do Capinzar. É mesmo, retardado. Retardado. Olha lá. Retardado. Olha lá, temos aqui. Meu mortal tá indo, cão. Temos um ferido aqui, nós vamos ter que agora improvisar, entendeu? O ferimento dele é fácil, ele vai pro bairral. Vamos lá. Vai ter que fazer um amputamento aí, mas tudo bem. Vambora. Uhul, olha só, agora a gente pula, mano. Agora vamos cervejar. Ah, é isso, cara!
só eu que passei no negócio. É, tudo bem pra trás. Same time I lost.